Pipipipi, pipipipi. É o despertador sim, fofa. Não adianta desligar que a terra não vai parar pra senhora dormir. Vamos. Aquela bolsa da Prada que a senhora quer comprar não vai cair do céu. Vai, que coisa, garota. Você sabe quantas formigas já acordou? Minhas almas, desculpa, te acordei muito brava. Brava não, determinada. Já que você não levanta, vou cantar pra você. Dona Rosa roubou pão na casa do João. Garota, já adorou vossa duquesa hoje? Então levanta esse corpo abençoado por Nossa Senhora do Lençol de Seda. Toma um café e vai curtir todos os meus vídeos. Eu trabalho pra isso. Bom dia, Paris.